Parabéns aí, meu amigo, meu irmão. Tudo se realiza na sua vida esse ano e sempre. Tamo junto aí. Oi, o Aibinho, coloquei aqui um filtro, né, para tirar minha cara de cansada. E tô passando aqui para desejar para você feliz aniversário, né? Mais uma volta ao redor do sol. E eu desejo muita saúde em sua vida, muita paz, muita prosperidade. Que você tenha um aniversário repleto de amor e de carinho de todos que amam você, né? Queria deixar uma mensagem para você, além disso, que é o que eu sempre falo para você, acreditar no seu potencial, né? Você é uma das pessoas mais inteligentes que eu conheço. Você tem um futuro brilhante e eu tenho a honra e o prazer de dividir, né? A partir de desde 7 anos atrás, né? A minha vida com você e quero estar do seu lado em todas as suas conquistas, né? Assim como como você sempre tá na minha, né? Sempre me apoia, sempre é uma pessoa que encoraja as outras a fazer o seu melhor, a dar o seu melhor. E saiba que nós, né, te amamos muito, eu te amo muito e quero sempre estar ao seu lado. Me lembro até hoje como foi que a gente se conheceu, né? Quase que eu ia faltar o encontro com você, porque tava chovendo no dia, deu uma chuviscada e eu fiquei, ai, meu cabelo vai ficar todo feio. Me lembro das suas irmãs que estavam, você me disse que elas estavam no shopping, né? Com certeza para vigiar, para ver se ia dar tudo certo o nosso encontro. E estamos aqui até hoje, viu? Quero passar todos os seus aniversários ao seu lado. E te amo muito. E é isso, feliz aniversário, meu amor. Parabéns, Big D, nessa data querida, muitas felicidades e muitos anos de vida. A gente conseguiu um presente aqui especialmente para A gente você. contrabandeou da China, infelizmente. Isso aqui é uma língua de pato. É, não, é um. Você vê, o pato tá bastante contente estirando a língua, hein? Mal sabe ele que tá aqui, de verdade, a linguinha dele. Saudades, Duzinho. Tamo junto, Big D, assistir besteirol juntos. Pois é, acordar com você falando em amoniminha é tão. É confortante. Beijo, Duzinho, te amo. Olá, seu DVD. Tô sabendo que o senhor tá de parabéns hoje. Que hoje seja um dia de paz. Muitos anos de vida aí, já tá bom de comparecer aqui na Sala da Justiça, do lado da Seba, comer tapioquinha, carajé pra comemorar. Para o bebezinho do nosso coração, Deus abençoe poderosamente com muita saúde, paz, felicidade, prosperidade, tudo de bom. Feliz aniversário, meu amor. Feliz aniversário. Feliz aniversário, David. David, tudo de bom para você. Deus te abençoe. Fiquei sabendo bem em cima da hora que hoje é seu aniversário. Antes que seja tarde, vim desejar os parabéns.
Torço para que você aproveite seu próximo ciclo com garra, determinação, coragem, confiança nas suas capacidades. Eu admiro muito a pessoa que você está se tornando e estou aqui para tudo o que você precisar. Seja muito feliz com sua nova idade. Escolha o presente que você quer que eu te dê. Combinado? Um feliz aniversário. Eu estava comendo um pastel de pizza. Tem um orégano no meu dente no último vídeo. Parabéns. Olá, tá bom? Eu tô tritando uma cara, não sei falar. Parabéns. Parabéns. Parabéns, cara. 3 vezes. Eu gravei 3 vezes e o microfone não tava ligado. Não sai o som. Bora, David. Happy birthday, bro. Abraço. E aí, amigão? É, man, dessa vez não deu pra te surpreender no seu aniversário pra poder passar o dia contigo. Mas eu não podia deixar de fazer alguma coisa pro seu aniversário. Dessa amizade que significa tanto desde 2017 pra mim. Do meu parceiro de filme de terror e caganeira. Das várias horas de Fort Nelson que nós passamos juntos, dando risada, brigando. Das poucas viagens que fizemos até agora, mas que faremos muito mais. E por todos os jogos e outras nerdices que você me apresentou desde que a gente se conheceu. Por tudo isso, você é meu melhor amigo, amigão. E por tudo isso, eu preciso te agradecer por ser esse presente de Deus. E essa foto aqui atrás, man, é pra te lembrar que... Não! Ah, agora sim, man. Essa foto aqui é pra te lembrar que eu tô aqui pra qualquer coisa, man. Amigo, eu tô aqui. Parabéns, amigão. Te amo muito, man. Abração. Ei, David! Feliz aniversário, rapaz. Parabéns por mais um ano de vida. Que Deus te abençoe com muita saúde, felicidade, paz na sua vida e muitos anos de vida. E muito sucesso na sua vida profissional e pessoal também. Que você continue sempre sendo essa pessoa simples que você sempre foi. Fique na paz, irmão. Tamo junto. E aí, meu priminho, tô passando aqui pra desejar um feliz aniversário pra você. Que Deus te abençoe grandemente. Você realize todos os seus sonhos. É, você é um cara que eu admiro muito. É muito bom quando tá todo mundo junto. É, você é um cara bastante família. Eu admiro muito isso em você. E pode contar comigo sempre. Sempre que precisar, vou estar junto. Nós somos mais do que família. Irmãos. E é isso. Tamo junto. Pode contar comigo sempre. O pai tá on. Esqueça tudo. Oi, Duzinho. Feliz aniversário. Muitas felicidades. Muito amor. Paz, sucesso e principalmente muita saúde. Tô aqui vendo o nosso álbum e separei algumas fotinhas, olha só. Desde o começo eu sou a Lesminha e você sempre lá comigo, meu companheirinho, meu parceiro, sempre cuidando de mim. E aí chega a Lelé pequenininha. E de dupla vira um triozinho. Sempre unidos, meus irmãozinhos. Te amo muito, muito, muito. Fala, David. Tô aqui pra te desejar um feliz aniversário. Muitas felicidades, tudo de bom. Muita saúde, muita paz, muita paciência pra cuidar dos seus alunos. E que você aproveite aí muito seu dia. Conte sempre comigo e com a minha amizade. Um abração. Feliz aniversário, filhote. Desejo que você tenha sempre muita motivação para realizar seus sonhos. Tenha sempre muita saúde, paz, amor e prosperidade em sua vida. Peço a Deus que você continue sendo sempre esse ser humano incrível. Amoroso, carinhoso, íntegro, generoso. Tenho muito orgulho de ser sua mãe. Te amo muito. Parabéns. Parabéns, meu amigo. Muitos anos de vida. Felicidade para você e sua família.
Fala, filhoso, beleza? Então, velho, me pediram pra fazer um vídeo, cara. Que nóia. Beleza, eu nunca sei o que dizer, bicho. Eu não sou de dar depoimento. De todo modo, deixa eu pensar aqui. Uma ideia interessante é falar da primeira vez que eu conversei com o David. Eu tava lá na Federal. Estávamos eu e ele, só que ele tava chegando na cantina lá que tem perto da área 2, a famosa cantina lá. Aí eu tava almoçando, quando ele chega, disse: e bicho? Que bicho, né? Tu fala muito bicho. E aí, bicho? Desculpa aí, tu sabe dizer onde vai ser a aula de introdução em engenharia? Sou pertinho, pô. Encontrei uma pessoa mais tímida do que eu, cara. Nem sabia que isso era possível. E quem me conhece sabe que eu sou super tímido. Mas David era a pessoa mais tímida do que eu ainda. Aí eu disse: não, beleza, eu sei, vamos lá. E fomos juntos. Pronto, desse dia em diante, a gente se cruzava, a gente conversava, viramos um e carne na faculdade. Toda cadeira que a gente podia fazer junto, nós fazíamos. Todos os trabalhos que podíamos estar enfiado no mesmo grupo, a gente se enfiava no mesmo grupo. E é isso. Se eu fosse falar alguma coisa sobre David, cara, com certeza é lealdade. David é um cara muito leal. David não furava, nunca dava para trás em nada que a gente pretendia fazer. David é um cara muito leal. Outra coisa que eu posso dizer, falar muito sobre David, honestidade. O cara é super honesto. Rarissimamente você encontra uma pessoa que você acredita ser tão honesta quanto você. Não que eu esteja me vangloriando nesse momento. É David, é o dia de David, tá? Beleza? Mas assim, as duas características principais que eu percebi em David é essa: é a lealdade e a honestidade. Bem, é basicamente isso que eu tenho pra falar de David. Um cara super íntegro, leal, honesto e tímido. Bem, filho, meus parabéns. Felicidades, muitos anos de vida e que essa data se repita muitos e muitos anos por aí, beleza? E muitos dinheiros, dinheiros e dinheiros, tá? Belezinha, aproveita bem a festa e quando a gente puder de novo a gente se encontra por aí, se possível sem máscara. Tô aqui no trabalho e é o que tem pra almoço hoje. Falou aí pra vocês. Hello, Davidzinho. E aí, como é que você está, amigo? Estou te fazendo esse vídeo para te desejar meus parabéns. Muitos anos de vida, que sua vida seja repleta de sucesso, de conquistas, que você consiga atingir todos os seus objetivos. Torço muito por você. Você sabe que aqui você tem uma pessoa que você sempre pode contar. Mesmo que a gente não se fale todos os dias, não bata altos e altos papos 10 horas. Mas saiba que a minha amizade com você é extremamente importante. E foi um dos presentes que o mestrado ele me trouxe. Me trouxe muita sofrência, fato. Eu acho que é muito raro não ter um mestrado que não traga sofrência. Mas me trouxe também muitas coisas boas. E uma das coisas boas foi lhe conhecer. Que você foi uma pessoa que me deu muita força no tempo do mestrado. Lembro tanto das nossas idas ao cinema, com a galera, com a sua família e tal. Eu que estava sozinha lá, era muito legal ter esse contato com seus amigos, com a sua família. E também o estudo das disciplinas, principalmente programação matemática, né? Porque você estudava um dia antes da prova, você estava ali, tranquilo, conseguia fazer tudo, tirava ótima nota e eu estava ali sofrendo 2 semanas estudando, né? E adiantada. Mas queria que você soubesse que você é muito importante para mim, nossa amizade é muito importante para mim. Espero que você consiga realizar tudo que você quer na sua vida. Beijos, beijos, beijos. E qualquer coisa, como eu sempre digo, é só gritar aqui pelo WhatsApp. Beijos, amigo. Saudades e aproveita muito seu dia. Hoje é meu aniversário. Sou de Paraguai. Hoje é meu aniversário. A toda minha família quero agradeço e queido pelo amor. A todos meus irmãos quero agradeço e queido pela paciência. A todos meus amigos quero agradeço e
primeiro agradeço e obrigado por me tornarem forte. A todos os meus colegas, quero agradeço e obrigado pela confiança ao nosso Nganazambi. Eu quero agradeço e obrigado pela voz a todos os meus fãs. Quero agradeço e obrigado pela confiança de Angola Portuguil. Quero agradeço e